Ora, estamos em Valladolid. É só uma paragem técnica, pernoita e seguir viagem. Não vamos visitar a cidade, mas tenho que vos deixar aqui esta pequena nota. Temos um parque de estacionamento bem junto ao parque de feiras e exposições e parque este que tem um estacionamento enormíssimo em frente e depois temos um estacionamento exclusivo para autocaravanas. Este estacionamento tem aqui o caixote do lixo logo à entrada, tem barreiras para entrar tal e qual como apanhámos na cidade anterior e que ao aproximar-se ele vai fazer uma leitura da matrícula e nos vai permitir entrar com a autocaravana para o interior. Trânsito proibido, exceto autocaravanas, e isto é algo que numa zona muito próxima do centro da cidade é bastante importante. Depois é só chegar aqui às maquinetas, selecionar ticket, 5€ por cada 24 horas e inclui a troca de águas. Área de serviço. Temos que deixar ficar aqui dois pormenores muito importantes. Para já, a circulação aqui dentro do parque é algo difícil, mas temos duas notas muito importantes. A caixa para as águas potáveis para carga está debaixo desta tampa, uma tampa de ferro bastante pesada, e não é o fontanário que está aqui atrás. Aqui temos dois tipos de rosca para utilização. O fontanário é para lavar as nossas cassetes. A nossa cassete também é para despejar debaixo de uma caixa metálica bastante pesada. Já a descarga das águas cinzas é bastante fácil, é com uma grelha que está central aqui no parque. Estacionamento com fartura, deve dar para algumas 20 ou 30 autocaravanas na boa, e estamos a poucos minutos do centro da cidade. Foi nossa opção não visitarmos esta cidade hoje, porque foi só mesmo para pernoitar. Vamos seguir viagem porque queremos parar em Salamanca. Vamos continuar esta aventura. Entre Valladolid e Salamanca encontramos uma pequena cidade chamada Alaejos. O que há a dizer acerca desta pequena cidade, desta pequena vila, é que além de ter um parque para autocaravanas com sítio para pernoite, trocas técnicas, tem dois locais magníficos a serem visitados, no mínimo. A Praça Maior, onde temos uma igreja dedicada a São Pedro, e a poucos metros uma igreja dedicada a Santa Maria. Igrejas estas que vamos ter oportunidade de visitar e vocês vão perceber o percurso. Nós aproximámos-nos das igrejas, porque vinhamos na autoestrada, vimos as duas torres das igrejas num pequeno vilarejo e que nos chamou a atenção, e então fomos à procura das igrejas. Com uma zona para as trocas técnicas, despejos, enchimento de água e tudo o que for necessário, e depois um parque para autocaravanas espetacular, inclusive com acesso a eletricidade, caso seja necessário. Segundo o que está aqui no acesso, chaves, podem-se ir buscar ali ao bar Parchis, e o preço de eletricidade é 4€ por cada 24 horas e o bar Parchis fica mesmo do lado lá destes campos desportivos, que fica mesmo aqui no início do parque de estacionamento. Temos ali o caixote lixo, temos ali um pequeno jardim, e não há muito mais a dizer acerca disto a não ser vamos visitar as igrejas por fora e por dentro. As explicações, a guerra entre ganaderias e agricultores, a guerra entre as igrejas para cada uma ter mais e melhor do que a outra, e ao longo dos séculos ter sido assim, até um pequeno restauro que existiu numa delas há uns 5 anos atrás, mas que os restauros são na ordem dos milhões de euros, e depois entra aqui a luta de restaurar as igrejas, restaurar as artes, mas para restaurar as artes tem que restaurar o exterior, porque senão danifica o interior, e entramos aqui na pescadinha de rato da boca. Mas este é um dos locais que eu vos aconselho a visitar, Alaejos, entre Salamanca e Valladolid, uma pequena vila sem palavras. Portanto, se vierem para estes lados, visitem. Este é um dos locais que vale a pena, merece, e saem daqui de alma cheia com estas visitas às duas igrejas, com um excelente guia como foi o Fernando.
Numa das fachadas encontramos o escrito Paróquia de Santa Maria e aparece ali aquela placazinha que diz Renascentista século XVI. Eu não percebo nada de história, nem de tipos de construção, nem do renascentista, nem dos nomes que dão aos tipos de construções, mas esta era uma das que eu gostaria de ver por dentro. Na porta principal estão lá no meu telefone para visitas e visitar as torres, mas ligado para os dois números não houve qualquer atendimento, portanto vamos continuar a nossa viagem. Na Praça Maior de Alaerros temos a Igreja de São Pedro, outra construção magnífica, com este tipo de construção em tijolo de burro, ou lá como lhe chamam, mas aqui com uma praça bastante agradável, com restaurante, com ourivesaria, com supermercado, com tudo aqui à nossa volta, uma praça bastante, bastante agradável. Vamos ver se esta nos deixa entrar e se nos deixa visitar. Tal como a anterior, Paróquia de São Pedro e renascentista do século XVI. Mas porta fechada e os números são os mesmos, portanto, provavelmente a visita não vai ser feita. Apesar dos contactos que estão nas portas das igrejas não terem sido atendidos, fomos aqui ao edifício da da freguesia local, presumo eu, e fomos muito bem recebidos, muito simpaticamente recebidos, em que contactaram a pessoa que tem as chaves das igrejas, visto que os contactos estão nas portas, é de alguém que está de férias, mas foram extremamente simpáticos e vêm-nos abrir a porta para uma visita muito especial. Ora, vamos ver então o interior desta igreja. ...58 km de Valladolid, 58 km de Salamanca, 58 km de Zamora. Mas este pertence a Zamora. Só um pequeno à parte acerca de Alaerros, as duas igrejas numa terra tão pequena, uma estava ligada ao pessoal da ganadaria, outra estava ligada ao pessoal da agricultura, e então existia uma grande rivalidade entre eles. A de São Pedro era da ganadaria e que tinham e faziam tudo para ter sempre algo melhor que os da agricultura. Os da agricultura tinham que fazer sempre algo para ser maior e melhor do que os da ganadaria. E então vamos ver então agora as diferenças entre a Igreja de Santa Maria e a Igreja de São Pedro, com o nosso guia, o Fernando, que tem sido espetacular nas explicações, que foi o melhor guia que nós apanhámos em Espanha até agora, e numa terra tão pequena, com duas igrejas tão magníficas, e que parámos por acaso porque vimos as torres da autoestrada. Mas é um local a não perder. Quem vier a Espanha por estes lados tem de visitar e tem de conhecer este espaço, estas igrejas,
E ter esta história diretamente do Fernando ou de quem tiver aqui no turismo, tem um posto de turismo, porque é realmente, foi provavelmente uma das melhores visitas que nós fizemos nestas duas semanas. Ora, uma das notas é que esta igreja é duas ampliações laterais em relação à original românica e que estava ao seu comprimento nesta direção e agora está transversal devido às ampliações. Comparativamente com a outra, que tem algumas misturas renascentistas e góticas para fazer a contradição com esta, mas esta veio com a evolução das lutas por entre quem faz melhor e maior. Ora, nesta igreja temos o coro em cima, contraste com o outro em baixo, mas com as cadeiras. A pia batismal, a outra em granito, feito numa pedra única. Esta, feita em mármore, polida e com algum trabalhado na sua parte exterior, mas mais pequena. Todos têm o seu próprio altar, porque no dia do santo a missa é rezada no altar respectivo de cada santo, portanto cada altar é utilizado uma vez por ano, e depois os contrastes dos altares e as artes que contrastam de uma igreja com a outra, sempre tendo em conta a rivalidade, que é se uma igreja fazia algo, a outra tinha que fazer mais e melhor, depois a outra já tinha que fazer mais e melhor, e andavam sempre em rivalidade. Em termos de arte e em termos de comparação, este Cristo contrasta com o que está também na outra igreja, mas todas estas explicações eu não vos consigo dar como as recebi por parte do nosso guia, que é algo que eu não consigo explicar, com exceção destes tetos, destas cúpulas, que são qualquer coisa de extraordinário. E assim terminamos a nossa visita e vamos dirigir-nos a Salamanca. Não se esqueçam de subscrever o canal, clicarem no sininho e acompanhar as nossas aventuras.